Fala galera, que eu volto com mais um vídeo Last Day. Galerinha, tá? Apareceu aqui, né? Promoção das moedinhas, tá? Comprei aqui essa de R$46,99, né? É MT Moedas, né? Pra quem não sabe, né? Eu sempre falo aí, eu faço invasão todos os dias pra me fazer vídeo de invasão todos os dias, porque eu gosto de invasão todos os dias, e sei lá, que isso aqui não aparece chaves, né? E assim, às vezes tem alguma missão que eu acabo não conseguindo fazer e eu preciso de fazer vídeo, tipo, 5 caixas de ajuda. Às vezes ela não aparece num dia só pra me fazer invasão no dia seguinte, então eu acabo pulando. Ah, mata a bruxa, eu já matei a bruxa no dia anterior, aí tem que esperar 2 dias. Aí para não ficar com um buraco de vídeo, eu acabo pulando como ela. Então de vez em quando eu compro e com isso ali subiu meu VIP, galera. Minha área VIP abriu de volta, tá? E o que que acontece, galera? Deixa eu ter giro, deixa eu ver se tem giros aqui, ó. Eu tenho 2 giros, né? E o que que acontece, galera? Eu já fiz vídeo, tá? Falando sobre o VIP, tá? Me perguntaram recentemente, tá? Eu até mandei o link do vídeo. Mas vocês, galera, entra aí na nova pesquisa do YouTube de Balta Pregueiro, espaço Last Day, espaço sua dúvida, que o vídeo vai aparecer. Tipo, Balta Pregueiro, espaço Last Day, espaço área VIP, vai aparecer. E com isso, galera, libera aí a nossa melhor arma, não é? Não. É a melhor arma, vamos dizer que é a melhor arma, né? Não é a arma mais forte, mas é a melhor arma aí, que é o que, galera? Que é o brutalizador, galera. Deixa eu ver o que, que tem, se eu esqueci alguma coisa aqui. Não esqueci, depois a gente vai restaurar umas armas aí, ó. Pra deixar as armas raras top, né? Então, galera, o brutalizador aí, né? Vocês já conhecem, né? Se você não conhece, vai conhecer agora. Que é a arma que a gente libera ali no VIP, tá? No último último level do VIP, né? Então, deixa eu ver aqui, vamos entrar aqui. Ó, já tá pra reiniciar. Já tá pra reiniciar, galera. Eu pedi detonar torreta, 5 torreta. Vamos entrar lá. E o que que acontece? A brutalizadora, durante 1 hora, eu peguei ela agora, então eu tenho 1 hora pra usar ela. Aí, durante essa 1 hora, você pode atirar à vontade, tá? Então, se caso aí você subir o seu VIP a ponto de pegar esta arminha aqui, é só atirar, galera. É só ir para as localidades mais da hora aí. No momento que tá rolando evento VIP, né? Ó, evento VIP. Tá rolando a arena, né? Eu vou ver se eu vou na arena com essa arma aqui, galera. Pra ver se tem mais alguma modificação que a gente pode estar pegando. Mas nessa conta aqui, ó, acho que as modificações que faltam nem existem no jogo, sério mesmo. Tá maluco? Então vamos indo, ó. Detona esses bichinhos aí, esses bichinhos doidos, bichinho maluco. Vamos detonar a torreta aqui, galera. Preciso detonar uma torreta. Vamos que vamos. Ó, já era a torreta. Vamos pro próximo, ó. Vamos lá, ó. Você tá doido, ó. Só atirando nesses bichinhos aí. Vai fora seus bocós, seus bichinhos bocós. Bocós. Ó. E já era. Beleza. Depois eu passo pegando os itenzinhos aí, né? Vamos simbora. Ó. Essa aqui tem que ser perto, ó. Senão não dá. Caraca, hein? Ai. Aqui vai ser difícil. Vamos passar direto aqui, ó. Ai. Deixa eu ver se essa aqui pega. Essa aqui dá. Aquela ali não deu, tá? Mas segurei que a gente vai conseguir detonar 5 torretas ainda. Deixa eu matar essa aqui, ó. Toda a galera torreta aqui detonada. Ó, os bichinhos congelados. Sai fora. Beleza, galera. Só corre. Ó. Tá vindo. Eu vou ficar aqui mesmo, tomar uma porradinha de leve dele aqui, ó. Ih, foi 2, é? Uai! Achei que ia ser uma porrada só. Ele me deu 2 porradas? Que é isso? Só mudar isso aqui, galera. Tava ali pra visualizar, né? Então, galera, aqui vai ser a... Ó. Essa aqui, torreta aqui também, o alcance dela é longo, só que como ela detona rápido, ela tem pouca vida, né, a gente detona ela rápido, então vai ser, ó. Então essa aqui vai ser a 4ª torreta, vai faltar uma, né, só que aquela outra ela é mais difícil. Deixa eu ver se eu consigo
detonar a torreta de cá, galera. Aquela que fica ali, ó. Ó, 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 ó. Bichinho, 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 bichinho. Bichinho, bichinho, bichinho. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Vamos pegar esse daqui, ó. Aí, aí, frenético. Você não precisa me dar porrada, não tem que encher minha vida aqui, ó. Era só o outro, tá? Você não, você não, você não, você não sabe. E pra quem não sabe, galera, essa aqui é uma arma que atira pregos, né? Uma arma elétrica aí que tira pregos. Deixa eu ver se essa aqui vai dar, ó, ó, ó. Não atira em mim, não. Ah, vai atirar em mim. Nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora. Então, o que acontece? Essas torretas aqui com essa arma não é boa, né? Então, o que eu vou fazer? Vou pro segundo andar aqui, ó. Vou pro segundo andar, já que... Acho que eu não passei o segundo andar aqui, né? Essa vez aqui eu só abri o bunker e peguei as caixas, né? Eu não passei os andares. Então, galera, só chegar aqui, ó. Apesar que a do terceiro andar é mais perto, né? Vamos pro terceiro andar. Então, galera, estamos aqui. Vamos que vamos, vamos que vamos. Ó. Ó, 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 ó. Tá fora. Tá fora, seu bocoyotolo, ó. Beleza. Pô, já tô arregaçando a minha armadura. Eu vim com a armadura da SWAT justamente pra falar assim, estou forte. Com arma top e armadura top. Então, ó, vamos detonar essa torretinha aqui. Ó. É ela dá alcance? Essa arma é boa, só que o alcance dela é ruim, né? Tem que chegar perto, né? Tem que chegar perto ali, ó. Ó, só ver aqui. Tem muito, muito raro abrir isso, é detonar essa torreta e pegar esse baú, ó. Mas temos aí, ó, se pé de cabra pode ficar, tá? O que eu posso fazer, galera, ó? Posso jogar aqui, ó. Vou jogar lá pro depósito VIP, ó. Vou colocar lá pro depósito VIP. Mandei lá pro depósito VIP. Vou mostrar pra vocês o depósito VIP. É, eu preciso também, tá? É, que foi as 5 torretas. Eu preciso de matar 3 touros, tá? Então vamos lá na fazenda. Vamos lá na fazenda. Mas eu vou confirmar se é 3 touros mesmo. Então vamos lá na minha base que eu quero passar lá. Confirmar e depois a gente vai matar os touros. Então, galera, estamos indo aqui pra fazenda. Falta 1 hora e 23 minutos, tá? Eu não lembro o que eu fiz aqui. Mas eu vou matar o touro, né? E daqui a pouco eu vou limpar ela toda, pra pegar ela toda, aproveitar aqui a brutalizadora. Mas nesse momento aqui, vou ter que detonar os 3 touros. E não se esqueça! Baixar a Kawaii na descrição, ganhar dinheiro do dia no link abaixo, baixar na descrição, assistir vídeo, convidar amigos, é quase um jingle. Então não se esqueça, no final do vídeo também tem informações. Vamos detonar aqui, ó. Ó. Ah, eu acho que eu matei o... Matei o chefe, boss? Eu não sei que missão que eu fiz aqui, hein? Acho que eu matei o boss, viu? Então, o touro já era. Né? Esse touro aqui, ó, já era. Ó, aí o boss ali caído ali, ó. Eu tornei ele, né, seu bocó. Seu bocó. Então, só matei o boss, galera, do meu touro. Depois aqui eu vou aproveitar a brutalizadora e limpar ela toda, tá? Então, aqui foi, né? Então, já era, já era, já era. Galera, aproveitando o embalo aqui, ó. Eu tenho que detonar aberrações tóxicas aqui, ó. Pra completar a missão do invasor. Então vamos detonar umas aqui, ó. Ó, ó. Vamos que vamos que vamos. Eu preciso de detonar 15. Mas eu vou começar algumas aqui. É, antes que essa arma acabe. E o resto eu detono quando eu estiver farmando. Oh, que isso aí? Que está pulando aí? Que está pulando? Que está pulando? Então vamos rápido aqui. Lembrando que o foco aqui no momento não é farmar. Então tô de boa, tô de boa, tô de boa. Vamos, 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 vamos. Ó, zumbi, zumbi, zumbi. Ó, vocês não cospem não, vocês não cospem não. Beleza, beleza. Eita, tá vendo todo mundo, ó. Aqui é que mais vem esses bichos chatos, né? Como se fosse a casa deles. Aí, ó, vem pra tu... Ai, eu fiquei travado ali na árvore. Tô tentando subir, a árvore me travou. Me travou. Ai, cadê as aberrações? As aberrações, apareçam. Apareçam, apareçam, apareçam. Só vi uma. Ó, duas. Eita, nós. Eita, nós. Beleza. Ó. Cadê a outra? Cadê a outra? Cadê a outra? Ó, a terceira. Pelo menos 3 aqui vem, né? É pelo menos 3. Quero ver. Ó, ó, ó. Você vai vir mais uma, hein? Geralmente vem 4 também. Mas no mínimo 3 vem. Vamos ver se uma aqui, ó. Se vai aparecer a quarta aqui. Ou...
Ah, seu porco. Ó, aquilo ali não é... É, galera, parece que é só três mesmo, hein? Acho que não vamos ter quatro. Não vamos ter quatro aberrações. Mas aí, só no outro mapa e voltar aqui que eu vou continuar aproveitando a melhor arma do jogo, porque ela não acaba. Muito obrigado, eu só volto e te vejo no próximo. Peraí, eu posso ganhar mais de 100 reais por dia assistindo vídeos engraçados do estilo que eu gosto? Isso mesmo, é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar a hora que você quiser. Caraca, então peraí que eu vou fazer isso aqui agora. Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Se você não sabe, galera, Kawaii é um aplicativo que você assiste vídeos engraçados do estilo que você gosta e ganha dinheiro todo dia por isso. E se você convidar os amigos, você ganha uma grana top. Então vou deixar download na descrição desse vídeo, galera, que você vai lá, baixa o aplicativo e também entra com o nosso código aí que você vai ganhar uma bolada a mais, também tá na descrição desse vídeo, logo aí embaixo. Daí você começa a se divertir assistindo o vídeo, mas corre, galera. Convida os amigos, a mãe, cachorro, tio, periquito, zumbi, dinossauro. Não, pera aí. Apesar que esse dinossauro pode até os anos de celular, a gente não sabe os zumbis no jogo estão. E é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar usando o Pix e usar na onde quiser, pagar conta, pagar luz, pagar comida ou comprar coisas nos jogos, estão baixo na descrição.